Perdiu a pista aqui, ó. Vixe, que isso. Tamanho das pedras. Meu Deus. Olha quanto tinha, mas aí. Olha como é que ficou aqui, amor, que eu falei pra você em frente da nossa casa. As árvores queimaram todas, pra você ter ideia. Acabou com essa parte da frente aqui. Você tirou foto aqui? Tirei. Mas papai, só aqui no seu carro mesmo. O meu quebrou no meio também, esse negócio. Quebrou também? Mas teve.